E aí pessoal, beleza? Pessoal, passar uma dica para vocês rápida com carros que trabalham com duas correias. Hoje em dia é muito incomum, tá? Já é a Poli V, mas nesse caso aqui é uma L200, um motor 2.5, aquele 4D56, que trabalha com duas correias na linha do alternador. Então vamos lá. Quando for comprar correia para o alternador, pessoal, tem que ser do mesmo lote, tá? Porque existe uma variação de fabricação. E mesmo que conste o mesmo número aqui, uma correia pode ser maior do que a outra. Tá? Então tem que pedir o fornecedor para pegar uma correia lá do mesmo lote. Essa aqui, a gente deu a sorte de, além de ser do mesmo lote, ser a vizinha. Deixa eu ver se eu acho aqui. E aí, pessoal? Vinte e quatro zero dois 20 JB 177 750 709 23 horas e 37 minutos, talvez a hora da produção. Aí vem aqui, ó, 177 178. Um 78, 179, 180. Ou seja, essa correia aqui ela foi cortada exatamente do lado da mesma produção. Não sei se vocês sabem como é feita uma correia, tá? A correia, até onde eu conheço, ela é feita de forma bem larga, parece até um rolo de massa de pizza, mas tem 1 metro ou mais. E ela é feita inteira, tá? Depois vem uma navalha e corta ela. Só que ela é toda colocada aí, ó, 177, 178, 179, 80, ou seja, essa correia é exatamente vizinha dessa aqui na produção. Então é uma correia que a gente tem certeza que tem o mesmo tamanho, tá? Por quê? Existe uma tolerância na fabricação onde, mesmo que a correia conste aqui 10 por 10,75, ela pode ter 1 milímetro a mais, 1 a menos, e quando você esticar lá no alternador, uma correia vai estar mais esticada e a outra mais frouxa. Entendeu o motivo de comprar sempre do mesmo lote? Aqui muita sorte mesmo. Além do mesmo lote, uma vizinha da outra. Tá? Ou seja, essa correia, quando estava sendo fabricada, ela estava exatamente aqui, ó, na produção. Quando ela foi cortada, ela era isso aqui, na hora que ela foi fatiada aqui pela lâmina. Beleza, pessoal? Quem curtiu, deixa aquele like, se inscreve. Qualquer dúvida, claro que eu saiba, eu fico às ordens. E é isso aí. Um grande abraço, fiquem com Deus.